A diretoria do Guaporé Futebol Clube confirmou a contratação de mais reforços para a disputa do Campeonato Rondoniense 2020. Dentre eles são goleiro Raílson, o zagueiro Felipão e o volante Natan Índio, que chegaram para reforçar o elenco do clube de Rolim de Moura. Chegamos num acordo com o Raílson goleiro e o alemão goleiro. O Ismael Plácido jogava com a camisa 11, ele saiu antes do final do campeonato estadual e voltou para o Acre por necessidade de apoio familiar lá. E está voltando também, né? E como todo clube tende a melhorar, nosso clube foi bom. Tentamos alguns jogadores como o Renato, mas Renato foi para Portugal. E tentamos o Wesley capitão, mas também teve outro voo mais alto do que nós podemos entregar para o nosso ex-capitão Wesley. E já estamos montando o time. Até agora, então, ficamos com o Raílson, o goleiro, o alemão, e estamos com um zagueiro de experiência, vindo do Rio de Janeiro, já jogou em Portugal também, que chama Felipão. Né? Ele é conhecido como Felipão. O último clube dele foi o Bom Sucesso do Rio de Janeiro. E ele está chegando para somar. Conseguimos, por indicação do nosso ex-capitão Wesley, um volante de experiência, ainda não tem 27 anos, Natan Índio. Ele fez toda a base no Internacional de Porto Alegre. Ele vem como status também de volante de resolver bem o meio de campo ali. Junto com a intenção de não deixarmos nossa torcida sentir falta do Renato, que não pode vir, que está em Portugal. E o Ismael Plácido, que esteve com nós, vai jogar ali na parte meia-esquerda, também fazendo, às vezes, do centroavante 9. Temos um outro centroavante vindo do Rio de Janeiro, jovem, chama Marquinho, teve a base no Bangu do Rio e esteve o último clube, o Boa Vista do Rio de Janeiro. Outro carioca, né, que está vindo para cá. Estamos para fechar com outros jogadores que, por questão financeira que nós oferecemos, pediram para aguardar mais. Porque o Guaporé, ele não vai poder colocar altos salários, né? Então, temos jogadores cujos salários é o dobro do que oferecemos. Então, eles ainda não estão com o clube. E eles sabem que o Guaporé tem uma boa estrutura, uma boa torcida, sabem que a cidade de Rolim de Moura, que vai receber ele, é uma boa cidade, acolhida, hospedagem aqui. Então, eles não descartaram. Foram corretos, não posso citar o nome deles, que se não conseguirem salário melhor, até final de novembro eles fecham, são bons nomes. Por isso que até agora fechamos só com 7. Mas queremos passar para a torcida, a diretoria, que estamos com no mínimo 18 nomes com condições de serem titulares. A questão é entendimento financeiro. O Guaporé deu um limite e oferece um prêmio razoavelmente bom, mas o salário não é do nível desses jogadores. Mas a chance deles virem, devido ao salário que vamos oferecer, não ser péssimo, ser bom até, e a hospedagem aqui, eles já sabem, por indicação de outros colegas, a receptividade, tem o centro de treinamento, entendeu? Vão dormir bem, vão comer bem, eles já sabem disso, que a cidade é boa, o ambiente é bom, eles já sabem que o técnico, que é o Fábio Luiz, de bom currículo, que eles olham isso também, eles não olham só a parte financeira do salário, eles têm que olhar isso como a estrutura do time. Né? Então, nós devemos
colocar um time de primeira, sem dúvida, para ser campeão. Esse último time tinha condições de ser campeão. Se não fosse aqueles dois jogos fatídicos contra o Ji-Paraná, não sei se é por emoção de presidente, a gente tinha chegado lá.